A declaração do imposto de renda começou no último dia 1 de março e vai até o final de abril. Para os profissionais de contabilidade, este é um período de bastante trabalho. Só que o período de março é muito lento. Quando chega abril, aí é que vem mais a procura, como brasileiro só deixa meio para a última hora, aí nós somos mais procurada. Os contadores pedem atenção aos contribuintes sobre quem pode ou não declarar o imposto de renda. A declaração ela é isenta até 22 mil, mas tem as pessoas tipo é, aposentados que recebem um valor mais assim no período da aposentadoria que dá é, um imposto tributável. Então, esse é obrigado. É, as pessoas que têm. É, depósito em poupança acima de 100 mil pode também fazer as suas declarações de imposto de renda. É, o, o, o pessoal rural também, acima de 100 mil, também tem que fazer as suas declarações, tem que ir na Receita Federal saber, eu também mando muito para a Receita Federal porque, porque lá tá todas as informações é, necessárias para fazer a sua declara, declaração, né? Então, vai na Receita, leva o seu CPF, só pode ir a pessoa mesmo, não pode mandar outra pessoa, tem que ir com o seu CPF, e aí lá tem o pessoal que atende e diz e manda para gente, contador, é, os seus rendimentos que a pessoa tem é, durante o período de 2017. Uma atenção especial aos professores que em 2017 trabalharam também como fiscais em vestibulares e concursos públicos. Se o professor for fiscal em algum concurso, é bom também na Receita federal ver se tem alguma coisa lá, porque se tiver, tem que apresentar a declaração também, esse rendimento. As mudanças para 2018 ficam por conta da declaração de imóveis. A partir de então, os contribuintes deverão dar informações mais detalhadas sobre a aquisição dos bens. Esse ano está tendo uma modificação no, nos bens: tem que ter é, o, a data de, do, do bem, do imóvel, tem que ter o número de cartório, o número da matrícula. Então, esse bem tem que trazer a documentação do cartório para o contador colocar na discriminação dos seus bens.